O motor da história da Texaco é o futuro. Sempre foi. E olha que já são mais de 100 anos nesta estrada, investindo em tecnologia, desenvolvimento, performance, até chegar em um lubrificante à frente do seu tempo. O que já é uma tradição pra gente. Só que toda vez que chegamos lá, o futuro se renova. E começa a busca por um objetivo novo. Uma busca que tem início, meio e nunca tem fim, melhorando os nossos produtos e a sua vida. É assim que a Texaco avança há mais de 100 anos. Porque movidos pelo futuro, o motor da nossa história nunca vai parar. Texaco Lubrificantes. O futuro desde sempre.